d'une part, c'est la même chose, d'autre part, il y a une différence. Parce que le fait de choisir ce que tu veux être demain ou après-demain, ça fait partie de la culture, non? Par exemple, moi je suis né, quoi. Au fil du temps, je me suis devenu un quelqu'un. Après, tu es un homme, par exemple, et tu choisis d'être une femme. Excusez-moi, je t'explique seulement. Parce que si tu es un homme, tu choisis d'être une femme. C'est la culture. Ça fait partie de la culture. Si tu es un homme, et tu choisis, tu choisis d'être une femme. Si tu es un homme, il est un homme, par exemple, et tu choisis, Scully, d'être une femme. Une femme, c'est... Les gens peuvent changer de sexe. Au Brésil. Seulement le sexe ne change pas. Ouais. Tu comprends, le sexe reste toujours le sexe, masculin ou féminin, mais... L'identité change. Morphologiquement, c'est la morphologie qui change, quoi. Avec les opérations, quelque chose comme ça, quoi. Donc, parfois, choc. Et ce qui... C'est ça que você pode escolher o que você quer ser. C'est ça qui est un choc. Choisir, escolher. Lá que pode. Isso aqui pode. Lá não pode. Lá você não pode. Lá você é homem, você é homem. Você é mulher, você é mulher. Ah, não tem gay lá? Não. Gente, se mata, mano. Essa é a diferença. Esse que me choca. Esse aqui é um choque pra mim. Esse aqui é um choque. Pra mim, eu nunca vi na minha vida. Lá tem também. Lá tem também. Mas não, mas é escondido. É a única diferença. Se tem gente. Não sabe. Nunca vi na minha vida. Não sei, legal. Desde que eu nasci. É que aqui a gente não tem. Eu fico lá muito tempo. Lá não é permitido. Eu nunca ouvi. Eu nunca vi na minha vida. Se parece, a gente mata, velho. Ibrahim, você mora aqui na capital, em São Paulo? No centro. No centro. Aham. Porque é isso, o Brasil também é muito grande. Eu acho que assim... As grandes capitais estão se acostumando, eu acho que ainda é um processo. Mas se você vai para o interior, para cidades menores, ainda tem também um estranhamento. Eu acho que ainda é um processo, eu acho, no nosso país também. É diferente se o Brasil era um país muçulmano. Acho que não vale dizer esse negócio. Então é católico, os caras liberam tudo. Você acha? Você estranha essa diversidade também? Crenças. Mas também é uma questão que eu acho que é diferente. Então lá é predominantemente muçulmano. É muçulmano. Mas aqui você vê... Aqui acho que tem tudo religião, mas a maioria é cristão, sei lá. Por isso, eles não ligam muito das coisas que eu falo, sei lá. Eles ligam. Cada uma quer ser... Todo pode tudo, né? É gastronomia diferente. As comidas? As comidas, gastronomia. É diferente, sim. E qual uma comida que você achou assim, muito diferente? Diferente daqui de lá. No Senegal. No Senegal. Qual uma comida que você gosta muito lá? Que não tem aqui. Há pouco de plats que j'aime au Senegal, je ne vois pas ici au Brésil. Par exemple, au Senegal, ce qu'on appelle le tchèboudjian. Le tchèboudjian, c'est le riz au poisson que j'avais dit tout de suite. Faz la façon dont on le fait.